E fala, rapaziada do YouTube, eu estou aqui pra mais um vídeo, rapaziada. Mano, vocês podem ver que eu tô com uma Juliette. A Juliette não é minha, rapaziada, é do meu irmão, tá ligado? Eu tenho uma Juliette também, tá ligado? Mas eu não sei, eu não... Tipo, eu não tô com preguiça de pegar ela, tá ligado? Mano, hoje a gente vai fazer um backcheck, tá ligado? Backcheck, sei lá que miséria é essa. Sei lá, mano, todo mundo tá fazendo... check, não sei o que. É tudo bando de idiota. Rapaziada, deixa eu tirar essa Juliette aqui, mano. Deixa eu tirar essa Juliette. Deixa eu colocar aqui, mano. Deixa eu colocar aqui. Eu não acho que eu não fiquei muito chave com essa Juliette, não, rapaziada, tá ligado? Só doeu o olho. Rapaziada, mano, eu vou. Ó. Tem peça que eu não sei qual é da minha bike, beleza, rapaziada? Mano, tipo, eu tirei, tá ligado? Tipo, da minha suspensão. Deixa eu ver qual que é. Pera aí, rapaziada. Deixa eu posicionar ela em algum lugar melhor aqui. Pra fazer o bike check. Meu irmão que deu essa ideia de vídeo. Beleza, rapaziada? Ai, uma eu tenho que gravar e a outra eu tenho que mover a bike. Ai, dá uma raiva da minha mãe ter essas folhas, velho. Rapaziada, mano, bora ver a da suspensão. Tá do outro lado, calma aí. Tirei tudo, rapaziada. Vamos começar pela mesinha. É da Absolute, rapaziada. Ó. Foca a câmera. Não tá focando, rapaziada. Pera. Foca aí, rapaz. Não tá focando mesmo. Absolute, rapaziada. Ó. É da Absolute a mesinha. Rapaziada, e o guidão, mano? É da GTR, beleza? Caso vocês queiram comprar aí, mano. É insano. Ligado. Vamos começar pelo bagulho da marcha aqui, rapaziada. É da Yamada, tá ligado? É Yamaha que fala, rapaziada. Mas é Yamada, tá ligado? Que se escreve. Então eu vou falar o que eu acho. O pneu, ó. Ó o pneu, ó. Pneu, na verdade, é só o bagulho do pneu, tá ligado? Não é o pneu em si, tá ligado? Então, rapaziada, mano. Ó, uma Viking, minha bike. Que linda, velho. Nossa, mano, eu amo essa bike. Só que eu tenho que lavar ela, ó, rapaziada. Ó. Tá muito... Mano, eu tenho que lavar muito ela, velho. Na boa. Lavar muito. Deixa eu ver o que mais. O banco, não sei do que... Ah, é da... Calf, tá ligado? Ó. Eu achei que não tinha marca, mas agora que eu vi que tem marca. Sim. Ó, ele é bem pretão, tá ligado? Eu gosto dele, tá ligado? Mas talvez eu troque ele. Talvez eu compre uma da Gils, tá ligado? Um banco da Gils. É bem bonito aquele lá, mano. Eu gosto muito dela. Eu vou comprar ela. Fica ligado aí no canal, rapaziada. Beleza? Deixa eu ver o que mais. Eu já volto com vocês, rapaziada. Já voltei aqui com vocês, rapaziada. Mano. O bagulho não dá pra saber, beleza? Não dá pra saber, tá ligado? Vamos ver se tem outras coisas aqui desse lado. Mano, eu acho mesmo, tá ligado? Que o lugar que nós comprou uma bike enganou a gente, tá ligado? Não é que eu tô falando mal, tá ligado? Falar mal é uma coisa, falar que enganou é outra, beleza? Rapaziada, sabe por quê? Então, tem umas coisas, mano, que era pra vir da Shimano, tá ligado? Era pra vir da Shimano, rapaziada. Era pra vir da Shimano. Shimano. A única coisa que veio da Shimano é a luvinha, mas eu não tô com ela agora. Eu já mostro ela pra vocês se eu achar ela. Mano, era pra vir da Shimano. Eu pausei o vídeo aqui, eu fui ver o vídeo, mano, e... Mano, na minha opinião, eu fiquei muito chato de Juliette. Eu achava que eu ficava mongolóide, mas eu fiquei da hora, tá ligado? Com essa Juliette fica da hora, mas não sei com a minha. Já... Mano, e eu descobri, mano, que eu tirei quase todos os bagulhos das peças, tá ligado? Tipo, quase todos os adesivos, tá ligado? Eu tirei, mano. Sei lá, velho. A única coisa que tem bagulho, que tem marca mesmo, é o que eu mostrei pra vocês mesmo, tá ligado? Mano, tinha um monte de coisa que era pra vir desse mano, viado. Era um monte de coisa que era pra vir desse mano.
Eu não sei se foi pra montar a bike que os caras mudaram a peça ou se veio já com a bike, tá ligado? Não sei, mano. Vou falar pra você que eu não sei. E ó, meu pininho, tá ligado? Meu pininho de bagulho, de bagulhado, tá ligado? Então, rapaziada, mano, esse foi o vídeo, galera. É isso, tá ligado, mano? Não tem muito o que mostrar também, né? Tipo, mó ruim ficar fazendo vídeo sozinho. Não gosto, né? Tá ligado? Então já deixa o like, se inscreva no canal. Valeu, falou e eu fui.